espetacularmente difícil, desceu para os calçouros, em cima dele toma-lhe a bola e desvia pelas arquibancadas. 1-0 para a Tchecoslováquia, um gol de Mazopusti, descendo com o Scherrer, enfiando-se pelo comando do ataque. Bateu o Zagallo, Zagallo está para a marida, virou gol! Amarildo! Cobrança do arremesso de Zagallo! Entrega a bola para Amarildo! Atirando junto à linha de fundo! Scherrer um pouco adiantado! Não acreditou no efeito que a bola tomou! Arredondo então, descreveu um semicírculo e acabou morrendo na esquerda da cidadela da Tchecoslováquia! O tempo passa! 18 minutos de partida, Amarildo empata. 1 para o Brasil, 1